Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Gabi Gobo do blog Jeito de Cowboy e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre problemas que acontecem com as cowgirls no seu dia a dia, na sua rotina, na lida com os cavalos. Mas se você é cowboy e tá vendo esse vídeo também, não precisa ir embora não, pode ficar porque eu sei que isso acontece com você também. E não esquece de comentar aqui com a gente quais são as suas experiências, o que já aconteceu ou não sobre tudo que eu vou falar aqui hoje. Mas antes da gente começar o vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal. É um chapéuzinho que tá aqui num dos dois lados que eu nunca sei onde ele vai aparecer, mas é isso aí. Num desses dois aqui. Você clica, se inscreve, é de graça e você vai sempre receber tudo em primeira mão. Todos os vídeos, novidades e tudo mais. Então não esquece. Na verdade, deixa eu explicar pra vocês de onde isso vem. Eu vi na internet, em alguns sites da gringa aí, e na verdade é Cowgirl Problems. É uma hashtag e tem diversas, eu vi, sei lá, até 48. E hoje eu selecionei 5 pra conversar aqui com vocês. Eu traduzi todas elas, assim, de uma forma que se encaixasse melhor com a minha realidade. E vou comentar com vocês algumas coisas que já aconteceram comigo e que eu imagino que aconteçam com vocês também, pra gente se aproximar e contar um pouco mais aí do nosso dia a dia. O primeiro problema sempre acontece quando eu tô ou com uma calça nova, ou quando, sabe quando você tira a calça do varal e já veste, ela tá meio dura, assim? Então, sempre acontece isso comigo, que é, você vai subir no cavalo, você tá colocando um pezinho no estribo ali, o que que ele faz? Parte pro Goiás, aí você fica o quê? No trecho, se você não segura a rédea direito, ou se não tem ninguém segurando o cavalo pra você. Gente, é impressionante, isso sempre acontece. Minhas calças, parece, sei lá, que trava no meu joelho. E pra ajudar, eu sou um ser humano pequeno, então eu me mato muito pra subir. Por exemplo, semana passada, na égua que eu tô treinando, lá no CTE do Adriano, eu fui subir nela, ela é uma égua gigante, gigante. E foi exatamente isso que aconteceu. Eu peguei, tipo, a calça praticamente do varal e fui montar. Gente, quem disse? Eu tava quase pedindo pra ele me guinchar lá em cima, me jogar e... Uou, que daí eu ia conseguir mais fácil. E assim, até a terceira montada eu tava sofrendo. Aí depois já ficou tudo bem, ok. A calça ajudava, já tava laceada. Então beleza, eu conseguia subir. A égua não saiu mais andando. Só no começo mesmo que ela tava bem esquentadona e agitada, sabe? Mas é impressionante como isso acontece. E com pessoas de pequeno porte como eu, isso é mais comum. O segundo problema acontece comigo não só por andar a cavalo, mas por conta das provas também. Eu tinha comentado com vocês num outro vídeo que eu tava, tipo, com 20 cores no meu braço. Agora já tá tudo bem, uhul. Mas o problema é que o seu braço tá sempre uns 12 tons mais escuro do que a sua perna. Isso é muito verdade, não só que minha perna, é minha barriga e todo o resto, porque não é possível, gente. Nunca dá tempo de tomar um solzinho. Eu até comprei uma cadeira de sol, mas por sinal, depois que eu comprei, praticamente só choveu. Então, não deu. E é incrível. Uma solução que eu tinha quando eu andava a cavalo antes era usar manga comprida. Sempre, todo dia eu saía com uma camiseta de manga comprida na cavalo. Só que é muito calor e eu, na maioria das vezes, esqueço. E nas provas, pra mim é muito difícil de manga comprida, porque, tipo, é muito quente. Eu não tô andando a cavalo, eu tô parada debaixo de sol. Eu deveria, eu sei que eu deveria, mas eu não uso. Qual a solução que vocês usam aí pra essas mil marcas e tons acima do normal? Eu sei que tem umas roupas com protetor solar, mas sei lá, não sei se isso é confortável pra andar a cavalo. Também não deve ser tão acessível e fácil de achar. Mas se vocês encontrarem, eu acho que pode ser uma solução pra esse nosso probleminha. O terceiro problema é que a gente sempre tem feno, ração, grama, mato em todos os lugares do nosso corpo, carro... E é isso aí, gente. Essa é a vida de quem anda a cavalo, dentro da bota. Por exemplo, eu tô com uma bolha no meu calcanhar, no meu tornozelo, porque fui andar de bota no pasto e a esperta não colocou meia. Gente, a hora que eu tirei tinha o quê? Pedra e grama dentro da minha bota. E é isso, né? Tipo, eu tava na correria, peguei, enfiei e fui. Eu sei que isso é muito errado. Mas agora eu tô aqui com a minha querida feridinha no pé. Essa é a nossa realidade de quem anda a cavalo. Isso também já aconteceu comigo... Quando eu fui pra uma romaria, que daí mistura areia pra ajudar junto com pelo de cavalo e tudo mais, dentro da roupa, foi ó, uma beleza. O quarto problema aconteceu comigo quando eu ainda era bem novinha, eu tava na sexta ou sétima série, que é quando seu cavalo pisa no seu pé. Porque você tá ali toda distraída, não sei o que, não sei o que, de repente, tome pisada no pé. Gente, não é nada bom. Sério, e ainda mais quando aconteceu comigo, eu não era nada experiente, tipo, e ao invés de eu empurrar o cavalo, eu puxei o pé, tipo, eu podia ter quebrado meu pé, podia ter arrancado, sei lá, o couro do meu pé em cima, porque é um cavalo, né, gente, em cima do seu pezinho, só rasgou minha bota
E meu pé ficou, tipo, preto, parecia que ia gangrenar, eu tinha que ir pra escola de chinelo. Era uma belezura, assim, mas os males foi o menor, não quebrou. Eu dou essa sorte, igual o coice na mão, vocês lembram? Não quebrou. Tá tudo bem, maravilhoso. Mas às vezes nossos cavalinhos dão esses surtos de pisar, empinar. Tipo, o Adriano, dia desses um cavalo empinou com ele no cabresto e, tipo, a hora que foi descer, sorte que ele tirou a cabeça, porque veio, tipo, no ombro, braço, mão, tudo, aí ficou tudo ralado. Ai, uma coisa maravilhosa. Mas a gente continua amando esses seres maravilhosos de quatro patas, né? Afinal, a gente não vive sem. E por fim, eu selecionei uma pergunta que, na verdade, eu já fiz um vídeo inteiro sobre essa pergunta, mas eu não me canso de conversar com ela sobre vocês. Porque é uma realidade tão grande, mas tão grande que, assim, sério, eu acho que esse é um dos maiores problemas que a gente sofre. Porque a pessoa olha pra você, aí você fala, nossa, não sei o que, estão conversando, ah, eu sei andar a cavalo. É, eu tenho um lá em casa. O quê? Você tem um cavalo? Deixa eu andar no seu cavalo. Ai, me empresta o seu cavalo. Posso ir com os amigos na sua casa pra andar a cavalo? Gente, infelizmente não é assim que a banda toca. Cavalo... Eu ia falar que cavalo não é igual cachorro, mas cachorro também não é pra qualquer um. Porque às vezes, meu cachorrinho aqui em casa, ah, ele é um fofo, amor, não sei o quê. Chega algum estranho aqui, o que, que ele vai fazer? Latir, querer morder. Cavalo é a mesma coisa, é igual qualquer outro bicho. Ele é temperamental, se ele não te conhece, ele vai te estranhar. É, se você monta no meu cavalo sem eu saber a sua experiência e ele faz alguma coisa, a responsabilidade é minha. Então, é um assunto muito complicado. Mas, como a gente já fez um vídeo sobre isso, pra eu não ficar falando um milhão de coisas repetidas aqui, corre lá no vídeo pra você ver, se você ainda não viu. Eu vou deixar o link aqui embaixo e também vai aparecer nos cards aqui em cima. Então é só você clicar que você já vai direto pra lá. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa minha seleção de problemas de cowgirl. Eu vou fazer esse vídeo mais vezes aqui porque, gente, é impressionante. Porque, né, na nossa rotina aparecem muitas coisas. Afinal, a gente tá mexendo com um animal que é sempre muito surpreendente. E às vezes do nada acontecem coisas engraçadíssimas, como por exemplo, sei lá, você tá andando e daí estoura o pneu da sua charrete. Nem aconteceu comigo, gente, imagina. Ou, não sei, você tá andando e do nada você tá no desfile em Atibaia e daí sua égua empina. Também não aconteceu comigo. Então são coisas que dá pra gente conversar pra sempre aqui. Eu quero muito que vocês comentem aqui embaixo qual o problema desses que já aconteceu com vocês. Quais outros problemas que vocês vivem pra eu poder comentar aqui também e a gente continuar esse debate, essa conversa deliciosa sobre a nossa rotina dessa vida que a gente leva e ama do fundo do coração. Não esquece de dar aquele joinha, de avaliar o nosso vídeo e é isso aí, até o próximo vídeo.